E aí, rapaziada do canal Lopão Grupo SP Brasil, como é que tá, galera? Tudo bem? Firmão? Hoje o Lopão trazendo informações importantíssimas para você que tem L200, para você que tem Pajero, para você que tem Pajero Sport, para você que tem carro Mitsubishi. Teu carro tá com barulhinho? Tá escutando aquele barulho na suspensão que enche o saco? Dá uma olhadinha nesse vídeo, que esse vídeo aqui é a solução para você! Meus amigos, aqui estou embaixo da L200. Olha só, sistema de suspensão, bandeja, tem muita coisa aqui. Olha só, se eu fosse comprar uma bandeja dessa aqui nova, meu amigo, eu tava quebrado, porque uma bandeja dessa é muito nova. Mas as bandejas têm um embuchamento, e o embuchamento é o principal das bandejas. Olha o embuchamento da barraca da direção, tá vendo? É daí que vem o barulho, meu amigo, é daí que vem o barulho. Aí eu te pergunto, por que você vai comprar uma bandeja? Por que você compraria uma bandeja se você pode fazer o embuchamento da sua suspensão e gastar muito menos dinheiro, cara? Isso é real. Para que fazer isso? É esse o intuito desse vídeo. Fazer um negócio legal para vocês, mostrar que você pode fazer o embuchamento e fica zero bala. Vai numa oficina, o cara fala, compra a bandeja, compra o braço reto, compra o braço curvo, compra tudo. É caro, vai ficar caro pra caramba. E o teu carro vai ficar bom, claro que vai ficar bom também, mas vai gastar 3 vezes mais do que eu vou te falar agora. Anda comigo nesse vídeo, não sai do vídeo, porque aqui tá a dica boa, beleza? Vamos em frente. Oba! Olha só, meus amigos, agora sim tá o pulo do gato, a dica certa. Eu vou deixar aqui, ó. Vou deixar nossa câmera aqui, filmando aqui, certo? Vamos lá? Beleza? Tá vendo aqui, ó? Ó, todas as peças, tudo que vai precisar no carro, certo? Olha só, tá na bandeja, vai bucha de bandeja, amigão, aqui, ó, essa linda, bonita borracha zero bala, ó, outra bucha. Temos aqui também bucha da barra, temos aqui suporte terminal, temos aqui pivô. Você sabe o que vai acontecer com essa ação que eu vou fazer? Esse nosso cliente aqui, dono desse carro, vai gastar muito menos, porque eu estou fazendo o embuchamento da suspensão, fazendo embuchamento das bandejas, e com isso, meu camarada, gasta, e gasta menos mesmo, isso é real. É muito fácil chegar o carro na oficina, eu ligar para o proprietário do carro, falar, amigão, bandeja do lado esquerdo, bandeja do lado direito, bandeja superior, bandeja inferior, pivô, terminal, braço curvo, braço reto, tudo novo. Já comprei lá na concessionária, porque é só lá que tem as peças originais novas, não é? Embuchamento não, embuchamento a gente consegue de primeira linha, para qualquer carro. Mas se for comprar peça inteira, tem que ligar na concessionária. Meu amigão, um orçamento que vai vir no mínimo 3 vezes mais do que eu cobraria para fazer os embuchamentos da suspensão. Olha só, meu camaradinha, você que tem uma caminhonete, xará, tá escutando o barulho? Que eu quero dizer para você que dá para resolver legal, gastando menos. Não há necessidade de gastar uma puta nota. Concorda? Eu também concordo. Por isso, eu quero convidar você. Se você é de São Paulo, você pode passar aqui. Vem aqui e faz um diagnóstico comigo. Ó, não cobro nada, viu? Pode vir que eu não cobro nada, absolutamente nada. Faça um diagnóstico no seu carro legal, informo você o que tem que fazer, certo? E vamos realizar. Agora eu não quero realizar com você, Lopão, quero realizar lá com o meu mecânico. Também dou orientação, não tem problema não. Dou um suporte também. Agora, se você quiser fazer um trabalho profissional com quem manja, pode vir aqui, porque modéstia à parte a gente manja mesmo, conhecemos, e eu deixo teu carro zero. Você é de outro estado? Ô Lopão, eu sou de outro estado, isso aqui da Bahia, do Piauí, de Roraima, do Amazonas, de Sergipe. Gente do Brasil inteiro me liga aqui, tá certo? Aí eu vou orientar, certo? Até mesmo adquirir as peças, vou orientar quem vende, quem tem. Eu vou fazer a conexão, porque o Lopão não deixa ninguém na mão. E eu não vou deixar você também na mão, tá certo, amigão? Eu não estou preocupado só com os clientes que vêm aqui na oficina. Estou preocupado em ajudar todos os meus irmãos. E esse é o intuito de vídeo, tá certo? Porra, o Lopão é muito louco, o Lopão é legal pra caramba. Obrigado, também gosto de vocês, por isso que eu estou fazendo esse vídeo. Tá vendo aqui meu WhatsApp aqui embaixo, ó? Esse é meu WhatsApp. Fala, Lopão, acabei de ver o vídeo, queria informações pra gente poder fazer. Tá aí a informação. Manda o WhatsApp pra mim, entre em contato que você vai ver que você vai resolver tudo da melhor forma. Fala com o Lopão
Esse vídeo é para você, muito obrigado, tamo junto até o final e sensacional.